Eu irei abrir as caixas mais antigas do CSGO. Nessa caixa aqui podemos ganhar uma faca, né, como todas as outras caixas. Uma AWP descarga elétrica, uma Desert Eagle hipnótica e uma AK-47 aquecimento de aço. Só que seguinte, essa caixa aqui tem um detalhe que a gente pode meio que ganhar na loteria abrindo essa caixa. Se eu tiver muita sorte, mas eu tô falando de muita sorte, eu posso tirar uma AK-47 aquecimento de aço Blue Jam. Se você deseja comprar skins de CSGO por um valor muito mais barato, acesse agora a Blake Store, a loja mais barata de skins de CSGO do Brasil. Utilizando o cupom CACHORRO na hora de fechar a compra, as suas skins ficam mais baratas ainda. Blake Store, o link da loja está na descrição. Segue a caldo cachorro. E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. E galera, estamos aqui para mais um vídeo de CSGO no canal. E hoje um vídeo bem diferente, o qual eu nunca trouxe aqui no canal. Que basicamente, eu irei abrir as caixas mais antigas do CSGO. Só que literalmente no CSGO, porque eu já fiz algo parecido. Só que um site de abertura de caixas, só que agora não. Eu literalmente vou abrir essas caixas dentro do CS. E eu estou falando dessas caixinhas aqui, ó, da caixa de armas da Operação Bravo e da caixa de armas do CSGO. De cara, vocês já conseguem ver que essas caixas são um pouco diferentes daquela que vocês estão acostumados. Elas não são amarelas, elas são pretas e elas não têm um nome em específico. Por exemplo, a última caixa que lançou foi a Horizon Case, e antes dela nós tivemos também a Spectrum, Spectrum 2, Gamma Case, Chroma Case, enfim. Hoje em dia, as caixas do CSGO costumam ter um nome em específico. Já a primeira caixa que o CSGO lançou na história, que foi essa caixa de armas, ela não tem um nome específico. O nome dela é caixa de armas. E ela foi basicamente a primeira caixa que o CSGO lançou, e isso aconteceu lá em 2013. Ou seja, basicamente, essa caixa aqui já existe há mais de 5 anos. Temos também a caixa da Operação Bravo, que foi uma das operações mais antigas do CSGO, talvez até a primeira operação do CSGO. E lá você conseguiu dropar essa caixa. Ela também tem muita skin antiga. E se eu não me engano, também foi lançado no ano de 2013 ou 2014. E depois disso não foi, eu tenho certeza absoluta. Aí você me pergunta, pô cachorro, mas o que, que essas caixas têm de diferente das caixas de hoje em dia, né? Além da cor, que ela é preta e as de hoje em dia são amarelas. Cara, começando pelo valor, enquanto nas caixas atuais você paga tipo 10 centavos, essa caixa de armas do CSGO está custando mais de 30 reais. Sem brincadeira nenhuma, pessoal, mais de 30 reais. Já essa caixa da Operação Bravo, ela custa mais de 40 reais. Então, assim, são as duas caixas mais caras do CSGO, se eu não me engano. E por que elas são tão caras? Primeiramente, por serem muito antigas, por serem uma das primeiras que o CSGO lançou. E o segundo motivo, que talvez seja o mais importante, é que nessa caixa da Operação Bravo, por exemplo, nós podemos ganhar uma AK-47 Fire Serpent. Eu tenho aqui no meu inventário, como vocês podem ver, uma AK-47 Fire Serpent Factory New Stat Track, que é a AK-47 mais cara do jogo. E essa AK aqui, pessoal, está custando em torno de 2.800 dólares. 2.800 dólares, pessoal, sim. E nessa caixa da Operação Bravo eu tenho a chance aqui de tirar uma cadessa, né? Fora que tem a faca, tem essa Desert Eagle Carpa Dourada, que também é bem carinha, o Malp Graffiti, que também iria valer a pena. Já na caixa de armas, o que podemos ganhar? Nessa caixa aqui podemos ganhar uma faca, né? Como todas as outras caixas. Uma AWP descarga elétrica, uma Desert Eagle hipnótica e uma AK-47 aquecimento de aço. Só que seguinte, essa caixa aqui tem um detalhe que a gente pode meio que ganhar na loteria abrindo essa caixa. Se eu tiver muita sorte, mas eu tô falando de muita sorte, eu posso tirar uma AK-47 aquecimento de aço Blue Jam, que basicamente é essa AK-47 praticamente toda azul. E uma AK-47 dessa, pessoal, em seu melhor pattern, ela pode ultrapassar o valor de 10 mil dólares. Então, manos, é loucura que eu tô fazendo. Mas vamos lá, vamos começar aqui, pessoal, pela caixa de armas do CSGO. Então vamos lá. Destrancar recipiente, né? Eu já vou comprar todas as chaves. Vamos lá, vamos torcer, pessoal. Primeira tentativa. Mano, se vier uma... acho que não é muito bom isso aqui, não. Veio o Factory New, pelo menos, tá? No final do vídeo eu vejo o preço. Talvez seja até um pouco carinha. Mais uma tentativa, mano. É o que eu falei. O que eu queria é uma AWP descarga elétrica ou, obviamente, uma AK-47 Blue Jam, mas é bem difícil. E que é isso, mano? Alguiasas. Bem feia, mas também é Factory New, pelo menos. Nossa, penúltima chance nessa caixa. Já passou uma hipnótica e vamos ficar com essa M4A1S Stat Track Field Test.
Star Trek Food Tested, tá, eu não sei se é tão caro assim, mas é Star Trek, então não sei, mano, talvez a gente tenha tido um pouco de sorte. Eu só vou saber no final do vídeo quando eu ver o preço dessas skins. Tá só a última chance, pelo menos aqui nessa caixa, né, que é a caixa mais antiga do CSGO, e vai vir a AUG. AUG não, AUG não. Veio Star Trek também, 0.028 de float, uma Factor New. Não sei, talvez por ser Factor New, Star Trek seja um pouquinho mais cara, mas, sei lá, não faço ideia. Então, da caixa de armas, né, que é a caixa mais antiga do CSGO, não tivemos sorte. Ou tivemos, né? Talvez, não vi o valor ainda dessas skins aqui que eu ganhei. Mas calma, vamos com calma. Restam ainda 4 caixinhas da Operação Bravo. Sendo que aqui podemos ganhar até a AK-47 Fire Serpent. Mas antes, eu quero dar um aviso pra vocês aí. Gostariam muito de ter uma AK-47 Neon Rider no inventário de vocês. Bem, eu estou realizando um sorteio lá no meu Instagram. Exatamente de uma AK-47 Neon Rider. E pra participar do sorteio é muito simples, pessoal. Vocês só precisam ir lá no meu Instagram, @cachorro337. Me seguir, curtir o post do sorteio e marcar 2 amigos nos comentários. O resultado sai daqui a alguns dias, então não perca essa oportunidade. E fica me seguindo lá no Insta, porque todo mês eu estarei fazendo um sorteio diferente, além de vocês conseguirem ver um pouco do meu dia a dia lá nos stories e tudo mais. Então vamos lá, pessoal, chegou a hora. Caixa de arma da Operação Bravo. 4 chances, mano. Se vier uma AK-47 Fire Serpent, mano, nem precisa ser Stat Track. Se vier uma Fire Serpent, tá GG, tá bem GG. Então vamos lá, começando aqui. Primeira caixinha aqui que vem, UMP, mano. Essa UMP aqui, feia pra caramba. Deve ser, mano, baratinha. Minimal wear, tá. Vamos lá, mais uma chance, velho. Por favor, mano, por favor, velho. Opa, é, essa daqui não deve ser caro, não. Minimal wear também, é, essa aqui com certeza não é caro. Se viesse Stat Track, Factor New, talvez, sei lá. Mas desse jeito que veio, não foi lucrativo, não. Vamos lá, mais uma chance aqui, nossa penúltima chance pra falar, não, outra UMP dessa, cara. Ah, que isso? Última chance, cara, última caixinha aqui, vamos que vamos. Manda real, cara, não vou nem ver o que vai vir aqui, ó. Vou fechar os meus olhos, deixa eu só clicar aqui. Então, vamos lá, eu não vou, mano, não quero nem ver. Não quero nem ver dessa vez. Vem a Fire Serpent pro pai, vem a Fire Serpent pro pai, vem a Fire Serpent pro pai. Meu Deus do céu. Que é isso, irmão? Que é isso, cara? Não tivemos muita sorte, sério, não tivemos muita sorte mesmo. Melhor item que a gente ganhou talvez tenha sido essa M4A1S Stat Track Água Escura, né? Field Tested. Mas, sei lá, mano, vamos ver o valor dessas skins aqui pra ver quanto de dinheiro a gente perdeu nessa brincadeira toda. Então vamos lá, pessoal, vamos começar aqui por essa M4A1S mesmo. Ela está custando R$50, cara, então essa arma pelo menos a gente lucrou. E essa Glock Tatuagem de Dragão está custando R$34. Então, assim, não foi lucro, né? Porque se você for somar a caixa mais a chave, dá mais que isso. Porém, a gente também não perdeu tanto assim. A M4A1S Águas Claras está custando em torno de R$16. E, galera, seguinte. Essa skin aqui eu vou sortear para vocês nesse vídeo. E para participar do sorteio, vocês basicamente têm que deixar o like. Porque o sorteio só vai acontecer se o vídeo bater 5 mil likes em menos de 24 horas. E comentar aqui no vídeo abrindo caixas. Flodem os comentários de abrindo caixas. Porque se daqui 24 horas o vídeo já estiver com mais de 5 mil likes... eu fixo um comentário aleatório, e o comentário fixado vai levar essa M4A1S Águas Claras Factor New pra casa. Aquela AUG Asas Star Trek que eu ganhei está valendo R$12, então, mano, nem tá valendo muito. A gente perdeu até que bastante dinheiro aqui nessa AUG, mas é isso aí. O resto não importa, o resto é tudo muito baratinho. O que importa é que aqui no canal Cachorro1337 eu posto vídeos todos os dias às 19 horas, então se inscreva, ative o sininho e passe aqui todos os dias às 19 horas para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, mano. Espero que vocês tenham gostado. Se esse vídeo aqui tiver um feedback, mano, muito louco, eu posso trazer uma segunda parte tentando, sei lá, uma AK-47 Fire Serpent ou até uma Blue Jane, nunca se sabe. Mas pra isso eu preciso muito do feedback positivo de vocês. E é isso aí, mano. Eu vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro1337. Falou!
be.